Galera, estamos aqui em um lugar que dispensa comentários. Só pelo cenário, vocês veem que uma paz, uma tranquilidade do lado de fora. Porque aqui dentro do lago, o bicho pega! Pesqueiro Tambuí, aqui em Valinhos, lugar sensacional para você vir tanto pescar como almoçar também. Tem um deck, um restaurante, show de bola. Vem conhecer porque realmente você vai gostar demais. Muito peixe! E pescando de fundo, pescaria que muita gente não gosta, mas que é muito produtiva. Bater um trenzinho, vamos trabalhar, ver se sai para vocês conhecerem as criancinhas do pesqueiro Tamburi, aqui em Valinhos. Galera, o peixe foi muito dentro da boca, não vou forçar por quê? Porque pode machucar o peixe. Só corta a rente, deixa que o próprio peixe, ele põe anzol no organismo e o próprio organismo acaba soltando esse anzol. Se forçar, você pode machucar o peixe feio, vem até a óbito. Olha que belo tambinha, pegou de fundo, guloso, pegou com vontade a massa. Brigou também, ó, zerado. Uma marquinha aqui, parece? Ou não? Ah, tem uma marquinha, ó. Marquinha de ralado, algum peixe deve ter atacado ele. Mas tá comendo, tá ativo, tá saudável. E está aqui, o pesqueiro Tamburi. E bora com ele pra água. Tchau, obrigado. Ó, pessoal, vou mostrar rapidinho pra vocês o esquema. Tô pescando nesse momento, que tá dando resultado. No caso aqui, como eu tô pescando com carretilha, eu faço um chicote diretamente na linha da carretilha. Se eu estivesse pescando de molinete, aí seria obrigatório colocar um girador para evitar de a linha ficar trançada, tá bom? Um anzolzinho, no caso um chino 10, tá bom? Com a farpa amassada, tá? E massa, um bolo de massa um pouco grande até. Por quê? Porque aqui como tem muita tilápia, mesmo que a tilápia venha atacar a massa, um bolo maior dá tempo do tambo encostar e atacar a isca. Então, um sistema bem simples que funciona muito bem em vários locais. Aqui no Tamburi vocês viram peixe na ponta da linha. Aí, pessoal, como eu falei, um bolo de massa um pouco maior, tá? Porque até para arremessar também ajuda também a arremessar um pouco mais de peso. E que nem eu falei, vai para um local, busca conhecer, trocar ideia, conversar, dar uma ligadinha. Muitos locais, praticamente a maioria, tem Instagram, tem o Facebook, conversa, pega a dica, vem certinho já com o material. Faz isso que com certeza você vai ter um dia produtivo, beleza? E bora pescar!
Galera, arremessei, mas bateu na água, coloquei a vara no suporte e já puxou. Falei, tá lasqueira. Peixe não deixou nem afundar a isca, pegou na queda da isca na água. Estava com fome, hein? Ó pessoal, às vezes quando você engata um peixe, você consegue saber mais ou menos o porte dele, que geralmente a característica de um peixe pequeno é explosão, é rapidez. Então ele pega, ele sai tomando linha rápido, ele dá umas pancadas, cabeçada. Agora um peixe maior, ó, faz de linha um pouco mais constante, ele vai só cadenciando com o peso. Ó. Aparentemente parece ser um peixe maior. Mas também, se for pequeno também, importante é você se divertir. Peixe grande, pequeno, vem pescar. Galera, arremessou lá no meio na massa, bateu uma pirarara, um material mais leve, com uma linha 0,33, só para cansar o pescador mesmo. Pirarara no material leve, não é fácil tirar. Cadê o anzol? Engoliu? Ó galera, como eu falei, ó, abre aqui, corta 00 e deixa que o próprio peixe se encarrega de eliminar o anzol. Pega de fundo na massa. Rabuda, rabo laranja pra vocês aí, ó. Lindo peixe, brigador. No material leve, você tá doido, que briga. Além do peixe, tem muito para crescer ainda. E tem disso aqui até bem maiores aqui no tamburi. Bora colar para água? Aí, galera. Dona Pira, obrigado pela briga. E volta lá. Vai descansar, vai. Você merece. E eu também vou descansar também. Essa briga foi muito top. Ó. Tchau, obrigado. E já era. É um pacotezinho bonito, hein, pacuzinho. Ó, você tá doido. Peixe zero bala. Isso aqui dá umas pintadas nervosas, ó. Rabão do bicho. Solta ele que você tá com outro ali. Ajuda ela. Tchau, obrigado. Pessoal, o tamburi, ele tem uma particularidade, tá? É um pesqueiro que tem um lago muito profundo. Aqui tem mais ou menos uns 9, 10 metros de fundura. O que acontece? Muitas vezes tem que usar um chicote longo para chegar no praticamente meia água, onde geralmente os peixes gostam de ficar. Às vezes é um ambiente que para ele é um pouco mais confortável. Então a gente está pescando com um chicotão mesmo, um chicotão de mais ou menos uns 4 metros, mais ou menos. Conforme a gente vê que o peixe mudou o comportamento, a gente vai variando. Vai diminuindo ou aumentando. Vocês viram que de fundo está tendo bastante ação. Então o pesqueiro tem que ir mudando a estratégia até achar o peixe, né? Esperar o peixe vir até você, muitas vezes você acaba ficando meio desapontado, meio chateado. E aí galera, ó. Acontece a pescaria também, ó. Escapou, traz de outro, né? Galera, tem um peixe aqui, ó, que já tá um tempão com ele. A retira travadinho, ó. E ele não vem não. Ó. Ó a vara lá, ó. Ó. Arrastando o peixe e ele tá tomando linha. Tupi, mas você tem dificuldade com a mão esquerda, né? Tem. Com a retilha. Esse material é do nada, né? É. E ó, e saiu e peguei peixe na vara dele. E mão esquerda ainda, hein? Vou sofrer pra caramba, porque ó, eu gosto de pescar do lado direito. E sem contar que a carretilha nem cabe na minha mão direita. Olha o tamanho da carretilha. Ó. E você sabe que quando é assim é sempre o maior do dia, né? Aí ele fica bravo pra caramba.
pra frente. Vai queimar o filme. É importante ter parceiro no pesquisa. Você vai queimar o filme, meu filho. Diga que tu não pega peixe, vira pai. Vira ela assim agora, de frente pra ele aqui. Levanta um pouquinho rapidão assim. Aí. Beleza. Aí, obrigada, hein, Maria. De nada. Pela ajuda, hein. Pode ir. Foi embora. Aí, muito obrigado, viu? De nada. Valeu. Tamo aí. Galera, tá pegando pira de fundo, na massa, lá no meio do lago. Só que ela tá escolhendo o material errado. Olha na pira, você gosta de coisa leve, você tá de dieta, é? Ó. Quero ver segurar. Olha que linda. Peixe lindo. Gorda, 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 gorda. Forte, só que tá me sacaneando, pegando material leve. Tá dando um trabalho pra tirar. Mas com paciência, o pessoal no lago colaborou também. Saiu pra vocês, ó, que peixe lindo. Pirarara na massa. Aqui no tamburi. E bora colar pra água. Ó, como aqui é um gramadinho mais próximo aqui, eu consigo controlar o peixe, então eu vou devagarinho com ela. Ó, segura devagarinho. Pra virar. Ó, tá tchau. Ó aqui, água clarinha, ó. Ela tá aqui, ó, de boa aqui, descansando da briga. Dona Pirarara, muito obrigado. Até a próxima. É, pessoal. Eu acho que vocês estão vendo também, né? Quanta opção, quanta variedade para você vir se deliciar. Com um lago com tantos peixes brigadores, tem que repor energia, né? E o tamburi, ó, prepara um verdadeiro banquete para você conseguir colocar suas energias em dia para depois, na beira do lago, queimá-las com esses peixes que tem aqui. E o legal é que todos os dias você pode vir com a sua família e vai ter o buffet para você poder comer. Se quiser vir só almoçar também, venha conhecer, que é um ambiente, um lugar lindo para você vir com a família. Uma ótima refeição no lugar para você relaxar. Então, quer se divertir, quer comer bem, pesqueiro e piscicultura Tamburi em Valinhos. E eu vou é comer. Vocês viram a briga? Olha também porque. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Olha o rabo do bicho, tamanho também. Aí, imagina isso aqui com 20 quilos. Quero ver sair da água. Lindo peixe. Bora correr pra água. Tchau, obrigado. Já era. O que você fez com o anzol meu, hein? Charutou? Tava com fome? Alicate no céu da boca dele. Alicate? Quero. Põe a mão aqui. Põe um nada. Você tá doido? Banguelito!
Tambita! Brigador! Eita, bicho! Oh, oh, epa! Tô caindo com o peixe, meu! Nossa, que compridão, meu! Parece um torpedo mesmo! Olha isso aqui! É um torpedo de tamba! Olha, que compridão! Tá explicada essa força toda! Bora colher pra água? Tchau, obrigado! Briguento. Esse tá zero bala, hein? Primeira fisgada que tomou na vida, ó. Primeira. Por isso que a gente saiu que nem louco. Pessoal, tá pescando de fundo na massa, vocês viram muita ação mesmo, o peixe escapou, cortou, faz parte. Agora a gente resolveu colocar um pino um pouquinho mais para cima, um pedacinho de pão só, pinozinho 10 e continua a ação. Tá doido, precisa de gelol já. Pegando muito peixe. Tá pegando pira no meio, na massa. Ó. Que bonito o brigador. Estão tão gordinho, hein? Tá pesado os peixes aqui. Vocês verem a qualidade. Aí vocês vêm aqui, ó. Ah, eu não sei pescar, quero dica, ó. Esse aqui é o pai das crianças, ó. Vou falar com o Renanzinho aí. Vai te dar dica, vai te ajudando o que precisar. Faz tudo, né? Entrega, faz delivery, faz tudo um pouco. Qualquer área do campo. Show. Parabéns. Valeu. Vai crescer. Bonitão. Batinga. Batinga. Bonito. Aí, galera. Vocês viram aí os tambacus negões? Logo cedo de manhã. Só que chega uma hora que acaba a tinta da impressora, né? Começa a sair assim, mais clarinho assim, ó. Que peixe bonito, coloração. Ó. Isso briga demais. Tem umas gigantes aqui, hein? Tambatinga pra vocês aí, ó. Bora colar pra água. Padrão muito bom e pegou bem no beição. Esse não cortava, não. Belo tamba! Mais um dos moradores. Muito peixe, galera. Você tá doido? Lago gigante repleto de peixe. Bora colher pra água.
tubarão. Olha o anzolzinho, ó. Já saiu. Ah, que belo. Que belo peixe. Brigou, brigou, brigou. Importante ficar pertinho do chão, ó. Ó, que belo. Tá querendo ir pra água, né? Quer ir pra água? Então vai, então. Dublei, galera. Tamburi, sem comentários. Local, alimentação, tratamento que eles têm com você. Show demais. Só olhando, opa, agora é a hora que eu vou sair fora. Já era. Ai, calma. Calma, calma, calma. Ó, já saiu o anzol. Vou tirar aqui para evitar algum acidente. Peixe. Para você ver. E tá bravo ainda. Solta ele aqui, que a princípio tá engatada com o outro lá. Peixinho não são aqueles gigantões que a gente que tem aqui, uma grande quantidade também, mas briga muito. Forte, hein? Cansou. Tinha minha mão tremendo aqui, ó. Os peixes aqui são muito fortes. Bonito de ver, ó. Tá até reclamando. Vamos com ele pra água. Ai, caramba. Haja força agora, final do dia. Galera, que belo peixe. Tá doido? Se brigou desse jeito. Vamos ver se tem um anzol. Acho que ele charutou o anzol, hein? Ai, final do dia. Quero ver como é que eu vou segurar agora. Cadê a força? Já não tem mais. Ó. Que belo. Lindo tambo pra vocês aí. Brigador. Aqui do pesqueiro Tamburi. Cansou. Deu trabalho. Bocudão. A lente do PA. E bora com ele pra água. É, pessoal, vocês viram aí, pesqueiro Tamburi aqui em Valinhos, um lugar que dispensa comentários, né? As imagens falam por si, então venha conhecer, traga a família, almoço, todos os dias tem um buffet para você se alimentar, ficar bem forte, porque aqui você vai precisar muito. Priscila pegou muito peixe. Obrigada. Então vamos ficando por aqui e até a próxima. Ah, não se esqueçam, sigam nas mídias sociais. Também no vídeo também vai ter a descrição dos canais, dias e horários para você ver o Pesca Alternativa na sua TV. Beleza? Até a próxima!